Kinei Silva, olha lá. E tem que ser com Y, eu sempre digo, né? Também pode ser com Y. Ednei Silva, a partir das 6 horas da noite de hoje, aí você vai lá, se inscreve, se inscreveu, vai se inscrever. Daqui a pouquinho, viu, Ednei? Aí vai pro mundo. Ednei, daqui a pouquinho você vai filmar, o Chico da Mombaça tá ali, que o filho dele, dois filhos, está em São Paulo e é inscrito no seu canal. Certo, em São Paulo. E assiste o Cultura na Praça de toda segunda-feira, certo? Beleza. Chico da Mombaça, na hora que o Severo for tocar, aí você vai fazer a filmagem que depois ele vai botar um colírio nas suas vistas para você enxergar melhor. Já sabe o que é um colírio, né? E o nosso amigo Raimundo da Bomba, ô Raimundo, não fuja não, vem pra cá, viu? Agora a nossa amiga Zilda vai cantar mais uma, para na sequência vir a nossa amiga Jéssica Ribeiro. Thank you.
mora em Campo Grande? É, mora em Campo Grande, tem outros compromissos a fazer. Aí quando dá tempo, ela passa por aqui, logicamente. Então, hoje está sendo o vigésimo, a vigésima, ou melhor, é, quinta-feira. Então, no resumo, 25 segundas-feiras que a gente está aqui no Cultura na Praça, certo? E até o final do ano está garantido, muito bem. Eita, mulher topada! Essa, vamos pra lá pra casa dela, viu? Do meu, uma banda do... Thank you.
para mim, né? E quero que Deus ainda me dê mais uns dias de vida ainda, que mas, é melhor, né? E agradeço também você que vinha para a luta também por mim. E Deus é quem vai dar força também para você. Todos vocês, muito obrigado. Valeu! Mestre!